bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal, começando mais um vlogzinho da vida real, espero que vocês gostem. E no vídeo de hoje vai ser o nosso vídeo de compras do mês de fevereiro. Assim, não compras totalmente, muito elaborada, porque a gente não tá precisando de tanta coisa. Mas, vou gravar tudo pra vocês e eu espero que vocês gostem, tá bom? E é isso. Hoje a gente vai mudar de mercado, não vai ser no mesmo que a gente fez compra no mês passado, porque a gente achou que não compensou tanto fazer naquele mercado, porque não tinha tanta variedade de coisas, assim, fruta e verdura não tinha tanta coisa, tipo, bonita, boa pra gente escolher, tipo, arroz, essas coisas assim, só tinham certas marcas, enfim, a gente vai fazer compra em outro mercado e vou levar vocês com a gente, eu espero que vocês gostem, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, tá bom? Compartilha com os amigos pra gente crescer cada dia mais. Me segue no Instagram, esse que tá passando na tela pra vocês, o link tá na descrição do vídeo, é só clicar que vai direto pro nosso Instagram. E é isso, bora aí pro vídeo. E acho que é isso. Acabamos as compras, estava muito lotado o mercado, a gente não mostrando nada. Mas, ó, em casa eu mostro tudo detalhadamente para vocês. Mas esse aqui é só as compras de um mercado. A gente agora vai em outro e depois em outro. Né, Titi? Agora estamos esperando aqui na fila. Estamos em outro mercado, como eu falei para vocês, né? E compramos as partes de carne e de besteirinha. Agora eu tô aqui só esperando o Jean, que ele tá de atrás de barbecue, pra gente poder fazer uma costelinha com barbecue. Muito gostosa no forninho. Né, Cris? Já tô ficando estressada agora. Aqui, cadê o neném? Aqui. Tô ficando estressadinho. Mas como eu falei pra vocês, em casa eu mostro tudo bem certo. Chegamos em casa. Tava aqui organizando o Crisinho pra tomar o mamazinho dele. As coisas estão tudo aqui em cima da mesa. Eu vou fechar a porta aqui, porque minha vizinha tá com uma música meio alta, eu acho que vai acabar pegando aqui no som. Vou começar aqui pra vocês, eu nem arrumei ainda nada, mas é que o Jean quer arrumar o congelador, então eu vou mostrar aqui pra vocês a parte de carnes. Coloquei tudo aqui em cima da pia, ó, a gente pegou dois pacotes desse aqui de coxinha da asa, um quilo, dois pacotinhos, aí pegamos aqui... É, costela suína, R$15,61. Pegamos só um peito de frango aqui, que é pra fazer as sopinhas do Cris, né? R$7,65. Aqui também pegamos fígado de boi, também pra fazer a comidinha do Cris, R$4. Aí aqui é carne bovina, costela. Essa aqui é a costelinha de fazer de panela, R$28,18. Linguicinha, essa aqui é a toscana. Aí a gente pegou só um pouquinho, porque essa aqui é só o Jean que gosta mesmo. R$6,49. Aqui é coxão mole bovino, esse aqui é bife, R$39,72. Aqui é linguicinha de frango, R$20,27. Batata rústica. Rústica de canoa. Com ervas finas. Aí aqui é batata tradicional, né? A normal aqui. Aqui, panceta suína. Muito bom. Gostei demais. Quando eu fizer, eu vou mostrar pra vocês. Deu R$25,75. E aqui é lombo suíno temperado. R$26,76. Então, esse aqui foi a parte de congelador, né? De carne. Pronto, agora eu coloquei tudo aqui, eu posicionei tudo certinho aqui pra vocês. Vou mostrar aqui item por item. Começando por aqui. Absorvente, papel higiênico, esponjinha. A gente pegou esse kit aqui, ó. De esponjinha normal, né? Aquela verde com amarelo e vem uma azulzinha junto. Pegamos esse negocinho aqui pra colocar no banheiro. Pra colocar no vaso. Sabonete de 1 quilo. Esse sabonete aqui é bem bom. Ele é bem grandão. É de 180 gramas. A gente pegou dois desse grandão. E esse aqui porque era bem cheirosinho. Mas esse é bem pequenininho. Acho que até menor do que os outros normal. Aí pegamos esse aqui pro Cris.
um desodorante pra mim. Lenço umedecido, eu peguei esse aqui, que é uma marca que eu já uso, né, que eu já conheço. E essa aqui a gente pegou pra testar. Tava mais baratinha, mas vamos ver se é bom. Esses pacotinhos aqui de saquinho de lixo, pra colocar no banheiro. Essa pasta de dente aqui, que a gente gostou bastante. Daí já acabamos pegando o vidro maior, porque a outra não rendeu pro mês inteiro. Esse kitzinho de Gillette, esse Veja pra Brindex. Aquele outro eu não gostei muito, não. Mas esse aqui eu já usei e esse é bom. Esse aqui, 3 detergente IP. Como eu já falei pra vocês, eu nunca pego... Ah, porque eu peguei o verde, porque eu peguei amarelo, porque vocês já me perguntaram uma vez. Eu pego porque eu gosto dessas cores mesmo. Mas pra mim não é diferença nenhuma. O amaciante, não. Como é que é o nome disso aqui? Desinfetante Veja. Esse aqui foi o Jean que escolheu. Diz ele que é bom esse cheirinho. Aí de parte de limpeza foi só isso mesmo que precisava. Aí aqui as frutinhas. Basicamente é só para as coisinhas do Cris, né? Aqui abóbora, cebola, brócolis, laranja, vagem, batata salsa, tomate, batatinha, cenoura e batata doce para fazer com costelinha. Aqui, peguei esse iogurte aqui, que é tanto pra mim, como eu vou ver se o Cris vai gostar. Peguei mais mesmo assim, pensando nele, porque eu vi que era laranja, mel e cenoura. Eita, neném! Viu, ó, pra tosse, mel, laranja e cenoura. Esses suquinhos aqui, leite fermentado, né? Só que esses do Bob Esponja, peguei pra ele também. Iogurte, uhum. Margarina. Besteirinha, esse bis grandão. Foi só, né? Besteirinha, né? Só o bis, né? Extrato de tomate, desses aqui do elefante. E dois molhos de tomate. Esse salgadinho aqui foi besteira também, ó. Salgadinho. E esse aqui pra mim, esse aqui pro Jean. 2 litros de óleo. Essa goma pra tá... Pra fazer tapioca, a gente nunca fez. Vamos ver se vai dar certo. Leite em pó. Molho barbecue. 2 cremes de leite. 1 leite condensado. Maisena. Creminho de alho. 2 temperinhos, assim, quitanos. Mas a gente tá usando bem menos, então ele demora bastante pra acabar. Esses 2 negocinhos aqui que a mulher tava fazendo promoção no caixa. House, Trident, calabresa. Esse lombinho aqui, né, pra colocar no pão. Queijo, salsicha, pra hot dog. Esses Snickers aqui. Bolachinha Maria. Não é Snick. Como é que é o nome disso aqui? Pristique, bolacha Maria, bolacha Maria de leite, hambúrguer, aqui tem os hambúrguer, ó. Que é bolacha? A bolacha? Bolacha pra fazer torta de bolacha. Fazer torta de bolacha, 2 pipocas de manteiga de cinema, essa bolachinha aqui. Ah, e a pipoca, vocês me falaram que faz mal, eu tentei comprar de pacotinho, não consegui comer, não é o mesmo gosto, então 2 pacotinhos no mês não vai fazer muito mal, não. Esse pacote aqui de macarrão parafuso, esse de espaguete e esse aqui caseiro. Feijão branco pra fazer as comidinhas do Cris e também porque eu tô gostando mais desse feijão aqui do que o feijão preto. Esse fardo de coquinha aqui praticamente é só pro Jean. Daí... Eu vou tomar também, né? Mas basicamente foi ele que escolheu. E 1 caixinha de leite é só pra fazer a torta de bolacha mesmo, porque a gente tá tomando leite em pó. E tem os hambúrguer aqui já. Uhum. R$29,90. R$29,90 dá praticamente... E a gente corta um no meio, que ele é bem grosso. Ele é bem grossão, não, daí não. Dá pra fazer 2 pãozinhos. Foi isso. Essas foram nossas compras do mês. Um pouquinho de pó aqui.
Daí a gente comprou essa coquinha aqui e dois salgados no mercado também, porque a gente tava bem atoradinho da fome. Né, Cris? É, muita fome nós estava, né? E a gente foi em dois mercados, né? A parte de carnes a gente comprou Cooper e deu. Aqui a parte de carnes deu. Carne, vai, besteira. É, gente, não tá focando porque é muito pequenininho, mas deu 352 na parte de carnes. E a outra notinha que foi todas as outras coisas aqui, eu não tô achando, mas deu 395, né? Achou? Sim. Mas não, tá, não vai focar também? Deu 395 nessa parte aqui. E mais 300 e... já esqueci. 352 na parte de carne. Então, deu praticamente R$700 de compra. É, esse mês deu bastante. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam, se ficou bom ou não. Finalizei, já guardei todas as compras, ó. Já organizei tudo lá em cima, tá tudo certinho. Tudo arrumadinho, aí eu já aproveitei e já organizei meu armário também. Então já organizei tudo aqui, organizei aqui a gaveta dos potes, tá tudo organizadinho, só tá cheio de sacola, né? E tá tudo organizado, graças a Deus, já guardei todas as coisas lá, testei o limpa-vidros e é maravilhoso, amei. Eu já conhecia, né? Mas eu gostei bastante, olha só como o espelho ficou bem limpinho. Parece até novo. Ficou bem bom. Mas é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque foi mesmo só pra mostrar nossas compras do mês, né? As compras aí pra um casal, né? Vocês sabem. Que é pra mim, pro Jean. E o Crisinho, a gente faz as comidinhas dele, mas é mais só fruta e verdura, né? Pro Cris, no caso. Mas é isso. O que vocês acharam? Comentem aqui embaixo se o valor ficou bom ou não, ficou muito caro. Enfim, comentem aqui o que vocês acharam. Mas é isso. Um beijo grande, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!